Fala, meu povo, como é que vocês estão? Rebenta, botão! E aí, vocês não sabem o que a gente vai fazer agora? Ó, viram já no título, né? Uma fogueira! Aí vamos estrear aqui, ó, esse local que a minha tia e o meu tio fizeram aqui, mandaram fazer. Todo bem acabado, de pedra e cimento, ó, bem cheirosinho. E agora a gente vai fazer, acabei de pegar um tanto de lenha ali. E aí, vocês gostaram dessa ideia? Olha como é que é. Aqui era tipo um gazebo assim, tinha aqui em cima tinha uma cobertura, uma estrutura de madeira. E aqui tinha umas plantas e tal, tipo umas trepadeiras que cobriam. Só que daí tava morando uns gambás e daí a madeira começou a apodrecer. O tio e a tia pediram pra tirar e mandaram fazer essa parte da fogueira aqui pra gente se reunir, colocar banco em volta e tudo mais. E agora eu vou fazer a fogueira aqui, vou fazer a estrutura da fogueira, né, pra gente colocar fogo a hora que acabar o dia aqui, a hora que o sol se pôr. A gente tá esperando uns parentes chegarem aqui no sítio, estamos passando um final de semana. Se você quiser ver mais vídeos, vai lá no nosso canal, eu clica sempre aqui nesse card, aqui em cima que fica aparecendo outros vídeos do nosso canal. E agora vocês vão acompanhar comigo então essa montagem da fogueira aqui. Eu já fui escoteiro, sou ainda, né? Então eu sei montar uma boa fogueira e vocês vão conferir comigo nesse vídeo. Tamo junto? Segue a gente, já deixa o like, se inscreve, ativa o sino e não perca. Muito importante você ativar o sino para não perder os vídeos. Quando a gente posta, você receber uma notificação, porque o YouTube ele quase não entrega os nossos vídeos para vocês. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Bora lá? Estamos aqui na zona rural e vamos mostrar para vocês como fazer uma boa fogueira. Bora! Ó, o interessante aqui é sempre estar colocando gravetos pequenos nessa primeira fase, né? Para quê? Para eles pegarem fogo e depois o fogo partir para, digamos assim, para gravetos maiores, para tocos, enfim, para coisas maiores. E quando a gente vai colocar. Ó, aqui essa parte é muito boa também, porque quando tá bem seco o material, ó, aqui vai pegar fogo. E sempre fazer uma entradinha na fogueira. No meu caso aqui vai ser aqui, ó, por aqui, papapá. Tô filmando aí, tio. Filma aí, filma aí, meu. Filma aí, meu. Aí, ó, já é um começo. Agora o que eu vou fazer? Pegar mais gravetos para colocar em volta. Se bem que aqui já tá bem cheio, né, gente? Então, ó, agora fazer mais pegar mais gravetos daquele nível ali. São maiores e tudo mais. Vamos ver. Buscar mais lá. Fogueira finalizada. Tio Biel tava falando ali que essa lenha aqui, ó, não dura meia hora, tio, você acha? 45 minutos. 45 minutos. Eu falei que dura 1h30, 2 horas, ó. Porque eu coloquei uns tocos maior. E aquela, até pegar, eu acho que 1 hora, 1 hora e pouco. Só que também quem que vai aguentar ficar aqui um mó tempão? Então vai ter a Duda, que é a primeira vez que ela vai... a Duda é a nossa priminha, pequenininha, tem uns 3 anos. Primeira vez que ela vai ver uma fogueira. Vamos filmar pra vocês acendendo, ela vendo a fogueira ali, é a primeira vez. Oh! Certeza que ela vai se impressionar. Então é isso aí, esse tá sendo o vídeo da fogueira. Eu acho, olha a vista aqui, ó, de dia top também, ó. Ali embaixo o lago. Eu fiz um tour mostrando aqui a casa, em volta da casa, como que é. Se você quiser ver, vai lá no nosso canal ou clica aqui em cima, ó, que você vai ir pro vídeo direto mostrando. Eu fiz um tour aí, dei a volta na casa, mostrei o terreirão, que é onde seca café, mostrei o lavador de café, mostrei o pomar aqui em cima, mostrei um monte de coisa. Tio Biel mora aqui, ó, bravo. Quem vê pensa que ele trabalha muito, ó, tá varrendo aí.
E é isso aí, meu povo. Logo menos, a hora que der uma escurecida e os parentes chegar com a Dudinha, a nossa prima pequenininha, eu volto aqui pra filmar pra vocês. Vocês vão ver a reação dela. Tamo junto, até daqui a pouco. Fica no vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sino. Ó, é a primeira vez que a Duda vai ver uma fogueira, Duda. Fala, sim? Sim. Não, tem que ser bem aqui no fundo, tia. Ó, bem aqui, ó. Cuidado que pegou. Só tem que puxar pra cá. Viu, Felipe? Tá indo pra aí, ó. Tem que vir pra cá, ó. Não, mas ele trouxe com ó, tá. Ana, tá indo pra aí, tem que vir pra cá. Já já vai mudar. Tá já bagulhando, hein? Já colocou muita lenha, eu acho. É, o Felipe falou, papai. Nossa, aqui já tá quente já. Piscina. Tô achando que não vai pegar. Tem que deixar elas lá fora. Bagulheiro! Tem que ficar mais longe. Nossa, tá forte, ó. Mas já colocaram muita lenha, né? Colocaram, Matheus? Não, esse é o fogo. Nossa, mãe, cuidado aí, filha. É o fogo de palha esse. Ô, Felipe, vai longe. Fogo de palha. Fogo de palha. Não, mas aí já não vai funcionar, né? Vou botar um roteador aqui. Roteador. Ô tia, vocês não querem dar um roteador de presente?